me cheio de vida cortaram, e os frutos que ela produzia se acabaram. E chega alguém e diz: acabou a história aqui. Mas ainda bem que a resposta vem do céu, e a última palavra quem determina ainda é Deus. Alguém diz: só restou raiz, mas Deus diz: tem vida aí, e eu vou restituir. Seu tronco morreu,
vida restaurar. Você vai dizer isso aqui: eu fui uma árvore cortar, mas ao cheiro das águas vi meu ministério Deus levantar. De Deus.